pais do ex-presidente. Aristides Junqueira acusa Collor de ter tirado benefício indevido da condição de presidente da República, ao receber dinheiro de empresários por intermédio de PC Farias. O procurador Aristides Junqueira pediu a condenação do ex-presidente no final da sua exposição. Agora, lá em Brasília, começa-se uma longa, interminável rodada em que todos os advogados vão falar. Tem um certo tempo, enfim, este é um processo que começa, um julgamento que começa hoje, mas não termina hoje. A expectativa é que, considerando todos os réus envolvidos, se demore por 3 dias. Mas agora queríamos voltar à política, à questão da política real, que diz respeito, mesmo quando não parece, quando se fala em coisas um tanto abstratas como independência do Banco Central, mas no fundo, no fundo, pode acreditar que isso diz respeito ao seu bolso, à sua vida cotidiana, à sua maneira de viver. E nesse momento eu queria chamar o jurista Ives Gandra, que tem uma posição muito clara, muito veemente, em favor de uma mudança da política que estaria prejudicando o empresariado brasileiro. Há uma notícia, essa que eu gostaria de expor ao senhor, que o senador eleito por São Paulo, José Serra, que teria querido ser ministro da Fazenda, mas não será, e que alguém teria querido que ele fosse ministro da Educação, e ele não quer, pode vir a ser o ministro da Indústria e do Comércio do presidente Fernando Henrique. O senador eleito José Serra tem uma opinião muito parecida com a sua e com a direção da Fiesp, por exemplo, que apoia entusiasticamente sua indicação. Primeiro, a se confirmar isso, é bom para a indústria e não criaria, digamos, uma polaridade, uma área de atrito dentro desse novo governo que parece nascer tão homogeneamente? Não, eu já respondo as duas questões. Primeiro, eu acho muito bom a indicação, se for realmente confirmada, do senador José Serra, porque é um economista brilhante, pertence ao partido, com livre trânsito no partido, e conhece profundamente os problemas, não só do governo, quanto das empresas. E eu quero deixar, por que razão isso é importante? Porque nós temos posições semelhantes, temos já debatido na televisão. Se nós pegarmos hoje, para o consumidor é bom que compre um carro estrangeiro, que chega aqui com 16% de deflação em dólar, e com uma inflação em real de 19%, o que dá 35% de vantagem sobre o produtor nacional. Mas tem uma alíquota de apenas 20%, com o que o governo está dando. Explique melhor, ele paga de alfândega 20%. 20%, mas tem um benefício em dólar de 35%. Então ele tem uma vantagem de 15% sobre a indústria nacional. Como a indústria nacional tem todos os tributos cumulativos, COFINS, PIS, etc., incidindo sobre a indústria, o IPMF, e o produto estrangeiro vem sem nenhuma tributação de fora e só tem a incidência uma única vez, o que nós estamos fazendo não é dar competitividade em produto nacional para baixar a inflação, é eliminar, no momento em que se passar essa euforia natalina, a possibilidade de sermos competitivos, porque com carga tributária maior, juros maiores e, além disso, sem esse estímulo dos 15% que o governo está dando ao produto estrangeiro, nós corremos o risco que é pior, é eliminar consumidor pelo desemprego. Porque o consumidor é aquele que pressupostamente tem um emprego. Se ele não tiver emprego, é evidente que ele não vai poder comprar nenhum produto. E quando houver uma queda de mercado, essa queda será do produto nacional e não do produto estrangeiro, que estará mais barato. Isso tem que ser mudado. E a indicação do Zé Serra para o Ministério da Indústria e Comércio vai lhe permitir um diálogo, porque a esta altura, pela primeira vez, eu vejo empregados e empresários lutando por algo que é fundamental, que é o mercado. E o mercado é feito por quem? Por gente empregada. E esta é a minha posição há muito tempo nesse programa, dizendo: Banco Central Autônomo excelente. Não creio que vá haver divergência entre Serra e o Malan, que o Malan que está querendo é uma independência do Banco Central, que lhe permite, inclusive, fazer uma política séria em relação aos bancos estaduais. Porque não é possível o Banco Central fazer arrocho de crédito e ter que financiar todos os demandos de todos os bancos estaduais durante todo esse período. Então, acho que é possível a conciliação de um homem que entenda tudo de um lado e de um outro que é um técnico respeitável no Brasil e fora, como é Pedro Malan. Talvez seja um bálsamo para suas preocupações uma declaração feita ontem também em Nova York pelo ainda presidente do Banco Central, Pedro Malan, sobre essa questão cambial, que diz: o que temos agora é um arranjo temporário que vai ser alterado à medida das necessidades. Vamos nos mover, disse ele, em direção a variáveis aceitáveis. É possível que daqui a algum tempo a sua angústia seja aplacada. Muito tempo. Pois bem, vamos ouvir agora a opinião dos telespectadores. Carmen Canelliani, se leio bem o seu nome, do Tatuapé, dona de casa, diz que qualquer
plano que nenhum dos planos que se fazem são bons para o assalariado. E ela diz que o presidente Fernando Henrique Cardoso está por fora dos preços. Todos estão aumentando. Carlos Merino Herreiro, do bairro de Guarulhos, diz, da cidade de Guarulhos, diz que os empresários só querem benefícios para si próprios. Se o governo der esses benefícios que eles querem, será que eles baixariam a mercadoria, o preço das mercadorias, e dariam mais empregos? Luiz Faria Rodrigues, aposentado em São Bernardo, é direto no ponto. Sou completamente a favor do real, diz ele. O aposentado Dieter Blambeck, de Guarujá, nos telefona lá do Guarujá, diz simplesmente também, o real é uma moeda forte. E, finalmente, o estudante Márcio dos Santos Sena, de Osasco, diz o seguinte, os empresários estão corretos. O governo deve se unir a eles, baixar impostos, para que possam gerar mais empregos e melhorar a tecnologia. Ouviremos falar muito disso ao longo do ano que vem. E agora, como diria Maria Lídia, viramos a página. O governador eleito Mário Covas divulga mais 3 nomes de seu secretariado e a justiça anula 18 mil contratações do Banesé. Você vai ver daqui a pouco. Para descontar o prejuízo causado pelo governo Collor, Itamar Franco dá carta branca ao ministro da Fazenda, Fernando Henrique Cardoso. Nasce o Plano FHC. Nesse mesmo período, o Campeonato Paulista de 93 é conquistado pelo Palmeiras, um jejum de quase 17 anos. Mas os paulistas puderam ver mais que um show de bola no Morumbi em 93. Viram também um show de mulher. Madonna e toda a sua atrevida beleza. Dezembro, último mês do ano, fez mais uma vez os torcedores do Palestra felizes. O Palmeiras conquistava agora o título de campeão brasileiro de 1993. A tradicional São Silvestre também transmitia momentos emocionantes. A brasileira Carmen de Oliveira Furtado e Ellen Kimaio, esta do Quênia, lideraram a prova quase de ponta a ponta. A queniana imprimiu um ritmo fortíssimo e acabou vencendo essa prova. Na ala masculina, a prova foi dominada inteiramente pelos africanos e tendia a ser definida como um sprint sensacional de Baeza já na Avenida Paulista na chegada. Mas um carro de uma emissora de TV confundiu Baeza e Chimoio. Ambos saíram fora da linha do funil. Chimoio conseguiu transpor as grades, retornar e cruzar na frente. Oferecimento Banespa. Você precisa de um banco assim. Café Cancún. O almoço mais divertido da cidade. Rua Padre João Manuel, 655, Jardins. A massa tem você. O Maracatu Pop de Lenine. A massa tem você. O samba de Ivo Meirelles. Nos braços do pecado. E o reggae do Cidade Negra. Companhia da Música, o movimento da música pop brasileira. Neste domingo, 9 da noite. A construção do governo Mário Covas. O governador Mário Covas divulgou ontem mais 3 nomes de seu secretariado. O advogado Antônio Angarita assume a secretaria do governo. O economista André Franco Montoro Filho, a do planejamento. E o jurista José Afonso da Silva, a de segurança. Angarita é chefe do Departamento de Fundamentos Sociais e Jurídicos da administração da Fundação Getúlio Vargas. No cargo, pretende dar continuidade ao trabalho de articulação administrativa. Montoro Filho, professor da Faculdade de Economia da USP, é também presidente do Programa de Desestatização do Governo Federal. Ele está preocupado com as finanças que vai herdar do governo Fleury. José Afonso é professor do Departamento de Direito Econômico e Financeiro da Faculdade de Direito da USP. Ele foi assessor de Mário Covas em 1988.
O governador eleito pretende, nos primeiros meses de sua gestão, extinguir o Banezer, subsidiária do Banespa. A justiça considerou nulas as 18 mil contratações feitas pela empresa sem concurso público desde 1988. Na sentença, o presidente do Banezer, Antônio Carlos Corral, foi demitido por atos de improbidade administrativa. Pois é, a decisão de extinguir o Banezer foi claramente anunciada pelo então candidato Mário Covas durante a campanha eleitoral e essa decisão da justiça só vem reforçar a coisa. Agora, eu queria perguntar ao professor Ives Gandra o seguinte: eu conheço pelo menos uma pessoa que foi contratada irregularmente no Banezer, trabalha de sol a sol, faz jus a cada centavo de real que recebe. Ele foi contratado por uma secretaria que não tinha meios de contratá-lo nos valores pelos quais a secretaria paga pessoas. Aí eu pergunto, é claro que houve irregularidades, houve nepotismo, contratação de parentes, o que se costuma fazer. Mas como é que fica a situação, professor Ives Gandra, daqueles que foram contratados, como para eles tanto faz, que recebiam de um lugar e trabalhavam honestamente, e trabalham honestamente? Eu vejo o seguinte, é um dado, deve haver alguns que efetivamente estão trabalhando. Agora, 18 mil contratações pelo Banezer, sem concurso, quando a Constituição de 88 era claríssima, não pode ninguém entrar no serviço público sem concurso, é evidente uma violação brutal à Constituição. Então, o que acontece? Eu tenho a sensação que o juiz não tinha outra forma. A Constituição manda, não foi contratado dessa forma, eles não podem trabalhar para a administração. Agora, aqueles que estavam trabalhando, que prestaram trabalhos, evidentemente, sabiam da Constituição. E possivelmente poderão, porque evidentemente terá que haver novos concursos, entrar nesses concursos e serem readmitidos, até porque, na minha opinião, vão ter uma experiência que aqueles que vão concorrer sem ter trabalhado lá não terão. Mas não há como, porque se nós começarmos a dizer fulano de tal realmente trabalha bem, pode entrar sem concurso, ciclano de tal trabalha bem, pode entrar sem concurso, nós vamos passar a ter uma Constituição que não garante o cidadão, que é fazer com que os melhores entrem, e entrem exatamente porque foram habilitados num concurso público. É este o princípio que tem que ser preservado. E agora, um outro dado, muito rapidamente. Eu tenho a impressão que essa decisão de eliminar o Banezer é interessante, porque o governador Mário Covas, o que ele está pretendendo é enxugar a máquina administrativa. E hoje o grande problema que nós temos no governo do Estado, o grande devedor é o Banespa, é as instituições financeiras do Estado. E ele, nessas primeiras escolhas, na minha opinião, está fazendo excelentes escolhas. Conheço muito bem o professor José Afonso da Silva, o Pedro Dallari também, é um dos melhores constitucionalistas do Brasil, um dos homens mais discretos, mais estudiosos. Eu tenho a sensação, se o perfil for igual ao do José Afonso da Silva para todos os outros secretários, nós vamos ter um excelente secretário. Pois é, eu gostaria de ouvir o jornalista Ricardo Sete sobre esse ponto. Eu também conheço pessoalmente o jurista José Afonso da Silva, é uma pessoa, inclusive, pessoalmente, eu fiz uma flor de pessoa, no sentido de uma seriedade, de uma frugalidade pessoal, coisa impressionante. Agora, Ricardo Sete... Sem síndrome de Holofote. Sim, pois é, sem esse não entra em parabólica. Mas é uma coisa engraçada, ele é um jurista competentíssimo, foi designado para ser uma área que é uma área crítica da vida de uma cidade como São Paulo, de um estado como São Paulo, que figura eternamente na lista das prioridades da população, que é a segurança, lida com um problema terrível, que são duas polícias que tem que conciliar, é um pântano. E há gente que se pergunta, será que ele terá condições, por falta de familiaridade com a temática de segurança e com as pessoas, com as instituições envolvidas, de dar um padrão de segurança compatível com as expectativas do eleitorado? Que é só lembrar que ele foi procurador do Estado. Pois é. Olha, vez, é exatamente uma questão que me ocorria enquanto a gente observava o noticiário. É, evidentemente que o professor José Afonso da Silva é uma excelente pessoa, excelente profissional. Mas eu fico me perguntando por que essa tendência de nomear ou generais na época do regime autoritário ou juristas no regime democrático para a Secretaria de Segurança. Quer dizer, eu estou só... Perguntar não ofende, eu realmente não sei. Quais são as credenciais do professor José Afonso da Silva sobre conhecimento de informatização de polícia, identificação, compatibilização de arquivos criminais, combate ao tráfico de drogas? Quer dizer, eu acho que a gente tem que pensar em especialistas em segurança pública, em polícia. Quer dizer, ser jurista é uma atribuição válida, importante, fundamental, mas será que isso qualifica automaticamente um secretário para lidar com essa complexidade terrível que existe na questão da segurança pública? Eu tenho dúvidas, eu realmente tenho dúvidas. Professor Carlos Guilherme, eu acho que o jornalista Ricardo Sete fez uma pergunta
assunto da maior gravidade, que dá maior importância para a nossa vida cotidiana nesse Estado. Qual é o seu ponto de vista sobre isso? O meu ponto de vista é que o Estado tem que garantir a liberdade e a segurança dos cidadãos, a qualquer preço. E esse é um princípio, outra vez, embora tenha ligeiras discordâncias com o jurista Ives Ganda sobre a questão da Revolução Francesa e do terror, eu acho que, por exemplo, a quebra do sigilo bancário foi fundamental, eu acho que algumas normas jurídicas que têm que ser quebradas, até para a construção da nova sociedade, no caso do Banezer já estou muito de acordo, acho um absurdo, gostaria de voltar a isso, mas no caso específico da segurança, eu creio que, eu não sei, o Ricardo Sete, eu tenho talvez dúvidas também dessa mesma ordem. O jurista, o professor Afonso, é notável, é fantástico. Agora, eu acho que a máquina do Estado terá que ser repensada aí também. Não é só em termos de informatização, mas é em termos de adestramento de um novo tipo de policial. Esse problema todos os revolucionários da Revolução Francesa também tiveram, que, para garantir o espaço público, não pode ser mais a base deste estilo mais ou menos pré-megalítico que os dois governos anteriores deste Estado imprimiram a esta sociedade. Eu acho que o José Afonso, nesse sentido, representa uma inovação. Agora, há um outro secretário que, tanto quanto José Afonso, cujos méritos ninguém discute, mas que pode causar alguma polêmica, é a indicação do professor Montoro Filho para o cargo de... Ele vai cuidar das finanças, do planejamento do Estado. Pois é, Pedro Dallaer, era você que eu queria me dirigir, justamente que o PT apoiou o candidato Mário Covas no segundo turno. De alguma maneira, não houve uma exigência, mas houve uma expectativa de que o eleito governador Mário Covas iria devagar, não ia acelerar muito o pedal das privatizações. Já a indicação de Montoro Filho, que comandou o programa de privatizações no governo federal, é um claro indício de que não. Quer dizer, que o governo Covas vai fazer privatizações. Como é que fica o PT? Eu não estou tão convicto, viu, Vaz, de que isso são favas contadas. Primeiro que o próprio governador eleito, Mário Covas, já explicitou muito bem, o que eu concordo pessoalmente, embora seja de oposição a ele, que privatização e estatização não pode ser tratado com a passionalidade que vem sendo tratada no Brasil. Ou seja, a questão tem que ser analisada até do ponto de vista técnico. Quem vai ter que decidir sobre uma eventual privatização ou não, não é o governo isoladamente. É uma Assembleia Legislativa, onde até agora, pelo menos, o governador Mário Covas não tem maioria. Então vai ter que ser um debate que a sociedade, que a opinião pública se convença de que aquilo, uma eventual privatização, seja positiva para as finanças do Estado. O mesmo em relação ao Banezer. Eu sou absolutamente contra a situação do Banezer, foi exatamente a bancada do PT quem tomou a primeira iniciativa judicial contra a situação do Banezer. Exatamente. Agora, há problemas concretos, além desses que você mencionou, com relação à situação de pessoas individualmente. Por exemplo, a segurança das escolas públicas no estado de São Paulo hoje é toda feita com funcionários contratados pelo Banezer. É um absurdo que tenham sido contratados sem concurso. É um absurdo, mas seria igualmente um absurdo que de uma hora para outra se desativasse completamente esse tipo de serviço. Um outro exemplo, todo o sistema do PROCON, de defesa do consumidor, ele está fundado em uma estrutura de funcionários do Banezer. Então nós temos que tomar cuidado para não agirmos de maneira irresponsável, pura e simplesmente desativando esses sistemas sem que haja uma transição. Eu peço ao governador eleito aí que tenha paciência e que conduza com habilidade, com cuidado, para que a população não seja prejudicada nesse processo de transição. Pois é, senão a gente corre o risco, me permite acrescentar, de algo parecido que foi feito, já que nós falamos nele hoje, do governo Collor. Quando o governo Collor resolveu fazer reforma administrativa do governo, a galega estruturou o pouco que ainda restava do Estado, que deixou dezenas e milhares de pessoas na maior angústia, e o Estado brasileiro tem que começar a ser reconstruído mais uma vez. Mas esse risco não existe. Não existe pelo seguinte, que a decisão é de primeira instância, no duplo grau de jurisdição, o recurso tem efeito suspensivo, e é um recurso que não vai ser julgado em menos de 6 a 8 meses, o que dará tempo necessário para um concurso e habilitação de pessoas substitutivas. Claro, depois, aí, só de completar aí uma envolvido questão que o deputado Dallaer passou por alto, que é o tema da reforma administrativa. Eu acho que enquanto não houver uma reforma para valer, até há profissionais da reforma administrativa há décadas neste Estado. Eu acho que é o momento de montarmos um novo Estado. A economista Sandra Marcones do Sumaré pergunta ao jurista Ives Ganda como fica a situação das pessoas contratadas pelo Banezer antes da vigência da Constituição de 88. Ah, não, esses estão garantidos.
professor? Esses estão garantidos porque a própria Constituição de 88 deu para aqueles contratados nos últimos 5 anos o direito de continuarem servindo sem necessidade de concurso. José Pedro Martins, profissional liberal da Cachoeirinha, se dirige ao juiz Luiz Gandra, quem cumprimenta, o senhor está certo, tem que trabalhar quem quer trabalho e não quem quer só emprego. Nadir Souza, oficial administrativo do centro, diz parabéns para os juízes que condenaram as contratações irregulares do Banesér, pois é o Estado quem paga. E, finalmente, o engenheiro Rui Molina, do Butantã, diz que não cumprimenta o programa, pelo qual nós agradecemos, diz que não tem adjetivos para qualificar a competência e a decência do PT e dá parabéns ao deputado Pedro Dallari. E com isso nós viramos a página. Uma jovem de 13 anos está preparada para o casamento? A Justiça de São Paulo acha que não. Os detalhes daqui a pouquinho, depois dos comerciais. Atenção! Você sabe como se proteger de trotes e telefonemas indesejáveis? É simples quando você possui o identificador de chamadas, ideal para residências e escritórios. O identificador de chamadas funciona em qualquer tipo de aparelho telefônico, em qualquer cidade do Brasil, sem a necessidade de cadastramentos ou pagamento de taxas a centrais telefônicas. De simples instalação, basta conectá-lo aos fios do seu aparelho telefônico. Veja como funciona. Ao receber um telefonema, o seu identificador de chamadas entrará em ação, atendendo a ligação telefônica para você através de uma mensagem pré-gravada, mostrando para você o número de quem ligou, dando-lhe a opção de atender a ligação. Caso você não deseje atendê-la, o seu identificador de chamadas guarda em sua memória o número de quem chamou, permitindo você anexá-lo à sua agenda interna de até 300 números com nome e telefone. Assim, quando a mesma pessoa religar para você, além do número telefônico, você terá também o nome de quem ligou. Inédito no Brasil e usado por todos os países do mundo. Então, o que você está esperando? Ligue já 021-217-1717 e peça já o seu identificador de chamadas por apenas R$ 250. Com seu design moderno, o identificador de chamadas funciona em 110 e 220 volts. E em caso de falta de energia, pode ser alimentado por 4 pilhas pequenas comuns. Ligue já 021-217-1717 e peça o seu identificador de chamadas por apenas R$ 250. Não perca esta oportunidade única. 021-217-1717. Aceitamos todos os cartões de crédito. Boa tarde. Hoje tem futebol. O Corinthians tenta sair na frente contra o Atlético em Minas pelas semifinais do Campeonato Brasileiro. Este e outros assuntos estão no programa Gazeta Esportiva, que começa daqui a pouco. Você vai ficar por dentro das novidades do Timão, do Verdão e dos outros times que continuam na luta pelo título. O Gazeta Esportiva vem aí logo depois do Gazeta Meio-Dia. Até já. Dia 31, 70ª São Silvestre. Você vai acompanhar passo a passo toda a prova masculina e ainda, com exclusividade, todas as emoções da prova feminina, ao vivo. 70ª São Silvestre, cobertura completa, dia 31. Realização, a Gazeta Esportiva. Apoio, TV Gazeta. Oferecimento, Banespa. Você precisa de um banco assim. Um daqueles casos que dão o que falar. A Justiça de São Paulo proíbe o casamento de duas menores de idade. A estudante Josimeire Ribeiro, de 15 anos, foi impedida de se casar com um homem de 37 por não ter preparo sexual. Já Alessandra Aparecida Inácio foi considerada incapaz de assumir responsabilidades. Alessandra tem 13 anos, está no 7º mês de gravidez e namora um rapaz de 22. A promotora Andréa do Nascimento Rodrigues, que trabalhou no processo de Josimeire, afirma que maturidade pessoal e profissional é indispensável para qualquer relacionamento. Para ela, o parecer quer evitar separações depois de 2 anos. Uma não pode casar porque não tem experiência sexual.
A outra menor não pode casar porque já tem tanta experiência sexual que está até grávida. Professor Ives Gandra, preso por ter cão e preso por não ter? Eu tenho a impressão que nesse particular, é primeiro a justificação de não ter preparo sexual, uma justificação sem razão de ser. Porque na prática, deveria ser outra, não está preparada para o casamento, mas não esse aspecto. Agora, o segundo aspecto, eu acho que a decisão é lamentável. E é lamentável por uma única razão. É que, na verdade, a criança, essa moça já está grávida, vai ter um filho que vai precisar ter um casal. É evidente que se pudesse ter o pai do lado, os dois poderiam melhor cuidar, e o rapaz tem 22 anos, o que pressupõe mais experiência, e não permitir o casamento é fazer com que esta jovem fique mais desamparada para cuidar do filho. Então, esta decisão teria que ser necessariamente pelo casamento, aliás, como sempre foi as decisões da justiça, e não contra o casamento. Mas no primeiro caso o senhor está de acordo? Não, no primeiro caso, não por esse argumento, porque o preparo sexual, enfim, de toda a civilização brasileira foi criada praticamente sem preparo sexual no casamento. Sem preparo para matrimônio é outra coisa, que é algo muito mais amplo do que reduzir o casamento apenas à genitália. Ninguém melhor do que um historiador sabe que os costumes mudam e que as leis, às vezes, correm atrás, sem muito fôlego, dos costumes. E esses costumes estão mudando, como todos sabemos, né? Para isso não é preciso ser historiador, com uma rapidez muito grande. À luz desses fatos, professor Carlos Guilherme Mota, como é que o senhor vê essas decisões? Há 200 anos atrás, aqui mesmo na cidade de São Paulo, esse assunto seria absolutamente sem sentido, porque as pessoas casavam aos 12, 13, 14, 15 anos. E hoje, em contrapartida, nós encontramos, eu posso entender até o drama da promotora aqui, mas o fato é que quando a pessoa está nesta sociedade, sobretudo, né, com essas novas frações de burguesia, assim, tão vencedoras, tão despreparadas, aliás, quando alguém está preparado do ponto de vista profissional e psicológico, há inúmeras jovens com 20, 25 anos que têm sido criadas em guetos sociais aqui e estão igualmente despreparadas. Então, aí eu acho que o nosso comentário tem que ser numa perspectiva mais ampla, seguramente. Pois é, numa perspectiva mais ampla, Ricardo Sete, se fala muito em maturidade afetiva, maturidade sexual, como se fosse apenas um processo biológico que não estivesse sujeito ao influxo dos fatores sociais. Hoje em dia, nós sabemos que graças, ou apesar, depende do ponto de vista de cada um, dos meios de comunicação, há um apressamento cultural da sexualidade. Quer dizer, hoje as crianças de 8, 9, 10 anos sabem mais de sexo do que seus pais sabiam aos 15, 16. Nesse caso, como é que funciona, quer dizer, um conceito como falta de preparo sexual? O que quer dizer isso? Essa questão toca em diversas áreas. Eu acho que nas condições terríveis e adversidade em que vive a maior parte do povo brasileiro, simultaneamente a questão da disseminação da informação, as condições terríveis que obrigam a um amadurecimento, a chegada mais precoce à idade adulta e, simultaneamente, ao bombardeio de informações que os jovens recebem, eu acho que essas considerações, para mim, não valem. Então, uma palavra, como você pediu. Eu morro de medo do poder público começar a se envolver em matéria que não diz respeito ao poder público. Plenamente. Não, com licença. E assim termina o nosso Gazeta Meio-Dia, um pouco apressado, mas enfim, fica essa mensagem do Pedro Dallari, que o poder público não se deve meter onde não é chamado. Muito obrigado por sua participação, você que é sempre chamado a participar aqui, muito obrigado aos companheiros de bancada. Fique agora com o Gazeta Esportiva, tenham todos uma boa tarde e até amanhã, ao meio-dia em ponto. Obrigado. Hoje, 8:30 da noite, Gazeta Paulista. Assista agora Gazeta Esportiva. Gazeta Meio-Dia. Oferecimento.